ma peau. Quand t'as pris la fine, je peux cacher ta peine dos. Mais ma peau, mais ma peau. Quand t'es la danse, mon nom compte à trop crababo. Et son abolado compte à City Angel. Dis qu'à tes lignes, qui pour les nos dos. Die, die. Mi a mi a fin, faut m'en bébé. I'm in love with my baby. Faz a sua casa, ma ela. Mas tudo mais nos tempos. Tudo vive nos vida louca, livre, mas dos inocentes. Me sabe indicar perfeito. Na boa é perfeita pra mim. Cate esse credo entre nós dois. E me mapou até o fim. Por quem é lua? E vou falhar tudo com crer. A baby vontade de sair pro club. Agora um preço ficar mais de beber. Tudo com cate ninguém que pode nos dois. Ah, me ma boa, me ma boa. Cata espera finis, porque está para nós. Me ma boa, me ma boa. Cate nada nesse mundo com tá trocaba bo. E só dá bolada com tá sentindo jogo. Diz cate ninguém que pode nos dois. Da, da. Pia, pia, fan, fomo, bebê. Em outro lugar junto, tem no club. Não encontro amor antes, Rihanna found love. Me e minha baby, eu quero ter Bonnie and Clyde junto. Pronto, mano, já ia depois, no to make love. Eu tô com tu e lindo. E que por isso lá cá, o que é que me mabote? Minha é a melhor amiga. E bebê, e fofá, e tudo com cru. Sabe me que é perfeito. Sabe me que é perfeito. Mas é perfeita pra mim. Mas é perfeita pra mim. Cá tem segredo entre nós dois. E me mabou até o fim. Me mabou até o fim. Vou fazer tudo com creio, tudo com creio. A baby vontade de sair pro club. Agora um preço ficar mais de beber. Tudo com creio. Cata ninguém que pode nos dois. Ah, me ma bom, me ma bom. Cata espera firmes, porque está pela luz. Me ma bom, me ma bom. Cata nada nesse mundo com tá trocar babo. E só dá bolada com tá sentindo. Se cata ninguém que pode nos dois. I ride for my baby. Yeah. Ready to die for my baby. É todos os dias a mesma coisa, estou farta. Estou farta disto, não quer saber. Não quer saber, tu não vais mudar. Tu não vais mudar, eu não quero saber. Eu estou a compreender tudo de português. Então hoje é festa na casa. Se ninguém pode controlar-me. Conversa solteira com aquele casal. Hoje, hoje, hoje é dia que o mito pega. E a cabeça tá no céu. Estraga. Estraga.
Estraga. Estraga. Estraga. Emma, Emma, bamba. Estraga. Hoje, hoje vamos. Estraga. Acelera. Estraga. Essa festa vamos. Estraga. Hoje, hoje vamos. Estraga. Emma já tá. Estraga. Acelera. Estraga. Mete Emma na minha copo. Mete Emma na minha copo. Dessa missa, uma reguana na cabeça e que ele emana de corpo. Nunca toia ninguém, não te sabe nem mundo. Chori bem, não fala dizem que ele mexe, mata que ele solta num zelo, mexe mais uma. Estraga, já por sabe, minha louca. Pouco cheio de vida louca. Hoje o cata bebe pouco. Fuck whisky, trazem que ele vodka. Se só vão vale cuir. Muita bebe, bebe, pois que sei de Angelica. E sala tá cheia de cuca, tá feia na minha festa, fama boa na todo lugar. Estraga. Hoje minha dama larga-me. Então hoje é festa na casa. Sem ninguém pra controlar-me. Convidação solteira, cacre casal. Hoje, hoje, hoje é dia que o me tá pega. E a cabeça tá no céu. Estraga. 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 Emma, Emma, bamba. Estraga. Hoje, hoje vamos. Estraga. Acelera. Estraga. Essa festa vamos. Estraga. Hoje, hoje vamos. Estraga. Emma já tá. Estraga. Acelera. Estraga. Essa festa vamos. Garrafas atrás de garrafa, parece um anjo tem papulo. Barulho com a dama, só quero um mangalo pra esquecer o de culo. Copo, copo, mas copo, mas copo, podes falar, eu não quero saber. Segunda a quinta, em sério, no sexta, eu só quero me perder. Chama bombeiro, hoje vai aquecer. Assumo o barulho, ninguém vai sobreviver. Auto veneno. Perde o controlo. Emana bebida, eu já tô louco. Hoje minha cama é larga-me. Então hoje é festa na casa. Sem ninguém pra controlar-me. Convidação solteira, cacre casal. Hoje, hoje, hoje é dia que o me tá pega. E a cabeça tá no céu. Estraga. Estraga. Já matei mais. Eu só com 50 de pinga. Protejam o dispositivo. Tá lá em cima já, mano. Eu não percebo isto. Mano, já estamos. Eu estou com lotas, mano. Está para aqui, gente, nunca mais acaba hoje. Hmm.
Me que tá você tá a streamar? Como é que é, Edson? Como é que é? Tens isso o chat do jogo ou o chat do grupo? Está a dar prioridade aqui? Chat do jogo. Mete chat do grupo, bro. Senão depois não vou estar aqui a conseguir falar com o. Com o Tóstia. No chat do jogo, meu. Acho que eu achei. Yeah, por isso que eu estou a dizer, se puderes mete o chat do grupo. Da party? Yeah. Aqui da party. Está aí o Costa não está a jogar Modern Warfare. Senão depois cada vez que um gajo entra no jogo não consegue falar com ele. Ora, mandei-te convite. O Borgas está a jogar single player, não sei se vem. Acho que por agora vamos estar só aí nós. Quando é que tu vais buscar isto? Fechado aqui. Antoste. Vou buscar abaixo nesta semana. Quinta-feira, que é. Fazes bem, fazes. Eu vou comprar a digital. É quê? Portanto, à meia-noite também estou a fazer a cena. Só que isso vai demorar bué de tempo a fazer a download. Talvez não, agora com a nova internet, né? Ah, se tens a mesma internet que eu. Se tens a mesma internet que eu. Normalmente para aí. Não, a cena não é tipo fibra, puto, só está ligado por cabo, mas não é fibra ótica. É o que é a ADSL. ADSL. É a Ethernet? Sim, eu estou a falar do tipo de internet. É a ADSL. Então. Olha, já meteram TDM 20. E Domination 20, agora é que vai ser. Ui! Padrada! Bem, vamos já nós, Edson. O resto se oriente. Estou a estar a ouvir? Estou. Já. Mas se fores à casa de banho assim. Estou quase a apanhar já, meu. Do quê? Estou quase a apanhar já, mete a pau. É caralho, já está a 39, o homem variadíssimo. Deixa-me só meter aqui a stream do Tosta a passar. Psykilla TV. Não estás a streamar, okay. Zé? Costa. Este gajo diz-me que está a streamar, afinal não está a streamar. Misha! Afinal tá. Moro, dá-lhe com o chinelo. Se não essa gaja. Ah, afinal tá a se tornar assim, senhor. Go, go, go.
Já oi, isto é de 20, é de 20. Apanhamos o C, vamos já voltar ali pela esquerda, direita, só o ato de malucos. Mas havia aqui umas cheiras que eu devia ter entrado já, meu. Eu queria dar aqui umas cheiras das opções. O gajo se carregar duas vezes no botão para correr, ele levanta a arma e... Yeah, dá aquele sprint mais fedido. Começa a pegar já o jeito aí, essa merda, né? Pronto, era isto que eu queria. Securing Bravo. Bravo secure. Estás-me a ouvir outra vez? Yeah. Ah, yeah, bacana. Estava a dizer que orientei aquela cena do El Gato. Orientaste? F60, o que é? O 60 não é melhor, não 40, não? Não percebi. Sei lá. Aquela cena estavam lá dois, puto. Eu acho que eles eram. É o HD, é o HD. Tens o HD 60 e tens o HD60S. É o S. Quer dizer, estão lá os dois, tá? O 60 e o 60S. Prontos, isso não te interessa tanto um como o outro faz, tem umas diferenças e... São o mesmo preço, pois. Claro, claro que não, Zé, né? Juro que são o mesmo preço e o sócio vai-me fazer a cena por para aí 30 paus, 35 paus. Por 30? Ele diz que tem lá, já, ele diz que tem lá os dois já há bué da tempo e quer se livrar deles e que... Bacana, mas estão novos? Estão novos ou é recondicionado? Tem a segunda mão, tem a segunda mão. Prontos, mas, então tipo, vê só. Pegar, ele tem que me comprar um novo. Tipo. É, mas ouve o que é que eu estou a dizer, vê só se tem os cabos todos e o caralho, estás a ver? Aquilo precisa de cabos, é? Sim, aquilo traz cabos, porque aquilo supostamente, aquilo vai estar... É bem pequenino, puto, eu tive aquilo... Eu sei, aquilo é pequenino, porque tu se tivesse um desktop ias ter um como o meu. Como o meu é tipo grande, estás a ver? É uma placa que metes tipo mesmo ligada à motherboard e o caralho. Esse é tipo, é uma caixinha que vai ficar ligada, ligas o PC a isso e depois ligas a PlayStation também a isso, ou seja, a PlayStation. Vai estar ligado a isso. Três entradas, ok? Aquilo era uma beca esquisita. É USB-C, tipo C, acho que. Parece uma hard drive, tipo, a dar para aquilo a primeira vez. Pensas que aquilo é uma mini hard drive. Mas pronto, 30 paus está ganhando negócio. Digo que já se tiver a bombar tudo bacana e o caralho. Mas qual? A 60 ou a 60S? Pá, é isso se é que o gajo está a fazer o mesmo preço para as duas, pega a S, que é mais recente. Mais recente, está-se bem. Por isso, o gajo não tenho certeza, deixa-me perguntar ao meu bacano que foi ele que me disse que eu tinha comprado. Olha, está-se bem. Tá, também tem lá câmaras, puto. Mas tem tipo, não é para a PlayStation 4, é tipo uma câmara tipo normal. A câmara tu não queres para a PlayStation. A câmara vai estar ligada ao PC, porque tu, como vais ter a Elgato. Mas aquilo é uma tripode, puto. Sim, pronto, e não está bom. Tu queres é uma câmara, desde que aquilo seja 1080. Tem que ser 1080, tem que conseguir fazer a definição 1080, tá a ver? Que é para não teres uma imagem fatela na câmara. Yeah. E aproveitas e vê se dá para fazer chroma aqui, estás a ver? Tens umas que já não... Chroma é tipo para tirar o background, como os gajos da meteorologia e o caralho. Tá? Ou seja, lembras-te como eu depois tinha metido? Quando jogava o Warship só vias tipo a mim, não vias tipo o que estava por trás. Yeah. Prontos, é para meter isso. Olha lá uma cena, olha lá outra cena. Porquê que o Pedras faz... Vai já, sai que agora vou jogar. Porquê que o Pedras faz eco? O que é que o Pedras faz é porque o Pedras não deve usar fones, de certeza. Ou se usa fones, tem um microfone. Está quieto. Eu até disse a ele para baixar. Do quê? Não percebi. Eu disse-lhe a ele para baixar, a cena também está quieto já. Não, é, não, não se trata da cena. Ou ele tem o som a sair pela televisão ou pela... Yeah. O som a sair pela televisão, ou seja, o microfone dele está a apanhar o som que já está a sair e aquilo começa a fazer ali... Como, o som está muito alto e o microfone estiver muito perto apanha... Mas foda-se, para fazer isso tem que ser uns fones muito afatelas, dito já. Oh, ele deve ter os fones tipo eu, os fones dos 500, não é? Se comprar os A40 deve fazer isso. Depois prontos. Tens alguns fones também. Tens alguns fones que tipo... Quando desate... Foda-se meu, está um sniper na puta da igreja.
Se desativas o micro, isso acontece quando só no Discord. Se eu desativar o meu micro no botão on e off mesmo dos fones, o pessoal que está no Discord vai ouvir tipo o som do meu PC. Está a ver? Tipo o som do jogo que estiver a jogar vai ouvir. Não ouvo do microfone, mas filhas da mãe, vai ouvir o som todo de fora. Epá, não metas um filtro neste Domination maior, meu. Eu estou a meter é mais para as kills, para ver se consigo subir. Para ver se consigo subir o nível da arma mais rápido. Mas já isto é boa da gente. Onde é que está aquele gajo? This gun, man, forget about it. It's fucking KO, mate. We lost Alpha. Look and see. Securing Alpha. All point. We lost C. Oh, that must have hurt a little bit. Assist your team at B. Assist your team at Alpha. We lost B. We are losing. Retake those points. Securing Alpha. We're holding Alpha. Securing B. Them. Friendly Vito on station for Overwatch. Cadê um bola, meu? Tá mesmo um aqui a filha do ar, meu. Do lado esquerdo. Marcaram. Misha! E tá lá no meio, velho. É um cabrão, meu. Eixe! Caralho. Não sei porque, acho que vai ser eu. Deixa lá ver. Com um jeitinho.
Que eu acho que agora esta parte que cheguei ali à casa onde eles estavam a dar spawn. Ya, yeah, eu. Oh, apareceram ali todos, meu. That was beautiful. O que é que se passa? Porque aqui está aqui a brecar. Ai, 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 ai. Isto eu posso fechar. Não é necessário. Isto também não. Andas aí todo batido no PVP dessa merda, ou estás-te? Oh, sabes como é que é, pô. Parece que nem é sempre aquela base. E viste desbloquear alguma coisa. Não estás a ver o chat do teu stream, pá, não? Já meteste outra vez essa merda, meu? O quê? Já. Isso fica bué da feio, não. Não consigo ver as cenas, mas eu não consigo ver as cenas no telemóvel, puto. Agora estou a usar o meu laptop do que eu para a tela. Ah. Então e no laptop não consegues ver? Espera aí, puto. Espera aí, puto. Foda-se. First place, my friend. Cabrão está na janela. Ai. Epa! Yes! Yes! Estes caralhos de carabina, pá! Estes jovens são um bocado perigosos. Epa, mas porque é que isto me desligou, meu? Eu vejo bem da people a jogar com o ecrã assim também. Pá, já. Yeah. Sai daqui já, que eu gosto tipo é, mas... Acho que fico um bocado de fatela. Tanto que estás a reparar que quando eu streamava não usava essa merda. Estou só aqui a ligar o segundo ecrã que esta merda desligou. Tens XPTO, meu puto, tens um computador bacana, podes ter aí ao lado, etc, etc. Eu tirei as fotos à cena, não tenho que mandar as fotos. O quê? Dos PCs? Aquilo até tem lá uma cena que eu posso construir o laptop que eu quero e depois dá-me um preço para o laptop. Meto lá as especificações e depois dá-me um preço. Sim, mas isso normalmente. Pá, os gajos levam pela mão de obra e o caralho. Uma cena é tipo tu montas um computador, compras a torre, a caixa e essas peças assim. Ai, cara! Eles têm lá uma cena porque é só um ecrã tudo com um keyboard e um mouse. E no ecrã está o computador. Isso normalmente é os Mac que são assim. Não, eles têm lá Mac e têm lá. Aquilo é. Aquele Lenovo. Já fiz merda. Foi, estava a ver que eu tivesse jogo. E eu peguei da quest logo de uma vez. Pimba, já fiz certo. Ah, out of orbs of light. Não trouxe aqui. Dá lá, salada, é isso. Friendly sentry gun online. Enemy Bravo, go! Bem, não está fácil, é? Espera aí, já que não, vá, fica aí. Estou aí para o B. Deita aí, velho. Cai daqui. Tanta gente, ninguém ajuda, meu. Ah, já fiz 6 caras. Está um sniper. Está um sniper. Na casa. Bravo secure. Yeah. O gajo está a dar overwatch ao B. Está quieto, Jack. Bravo.
Vai-te a foder. Mas também é o Rumble, meu filho. O que eu jogo mais é o Rumble. Tem que começar a jogar o Control e os rank matches. They've reached the halfway point. Get enemy personal radar overhead. Secure XP. No objectives lost. Move in. Oh, está sempre um gajo acampado lá no seu olho. Pô, nas tranchês está lá um. Tentar foder o caralho do sniper, não? Já foderam o sniper aí na casa do A? Já. Ou o cara deixou-se lá estar enquanto a gente está pegando. É dando kill. Olha essa merda. Foda-se. Primeiro e tudo aqui. Enemy personal radar overhead. Enemy cluster strike. Take cover. Oi, o caralho, na fábrica. Na fábrica, tudo à direita do C, está um sniper lá em cima. Ir à volta pelo C, esquece. Foda-se. O papai é 40 mais dele que eu. Uma direita a gente tem mais. Enemy UAV overhead. Toma! Reloading! Be a little closer! Reloading! Ah, there was another guy there. You guys, right away. E com um nucleado, caralho. Que nojo, mano. Estou a apanhar o ar. Puta que pariu, meu. Fuck. Ai, o meu canário! Ao menos estamos a recuperar. Ah.
Opa, está lá um gajo sempre lá no... daquele lado do... do estrangeiro. Já se passa no corredor, pipa bem, pimba. They have two. I think. Attack those positions. We're falling behind. Foda-se, pensar que o gajo estava em cima. Enemy personal radar overhead. Já fomos. Securing Bravo. Enemy at the traitor. Mata um morro, mata um morro. Yeah. Securing Alpha. Enemy personal radar overhead. Securing Bravo. We're on Alpha, stand by. Rest your wounds. We return soon. É verdade, deixa lá ver as missões. Provide 10 ammo resupplies. Eu não tenho nenhuma. Eiga. O dia. Já fiz tudo. Using scavenger resupply from enemy 60 times. Yes. Então, mas eu tenho. Tenho scavenger. Tenho. I'm gonna kill. Hã? O que, amor? Aquele mapa gostoso que toda a gente adora. Hoje o primeiro jogo que eu fiz foi aqui. Ah, there he is. Ai. Acha a morte. Olha aqui. De inglês era uma costa que o gajo roubou, meu. Ui, gelados. É que vinha dos gelados, meu corpo. Está na hora de pausar a stream. Não percebi. Está aqui a carrinha dos gelados, meu puto. Está na hora de meter a stream na pausa e ficar ali um geladinho a carrinha. Fresquinho. Aquilo é tipo. Aquilo é tipo. Gelado tipo pasteurizado, porque é diferente, tipo agora é cremoso. Estou mesmo em Portugal, acho que tem isso, meu. Ele está na Inglaterra. Aqui também tens, não? Puta que pariu. Já passa tipo uma vez por semana, né? Uma cena assim. Na Tuguer. Que é todos os dias. Todos os dias, especialmente ao fim de semana, tipo passa aí duas vezes ou assim. Mas tipo, não é só para putos, tipo, é passa aí ao pé das casas, o pessoal sai tipo por casa às vezes. É. Se calhar aí o pessoal também consome mais. Aqui o pessoal é tudo quanto está frio, andam-me a comer gelado, está calor. Está tudo fechado. Não passa nada. É vivo. Aqui até está-se bem. Ele está ao pé de Marcelo. Faça também. Aqui também, chaval. Aqui às 4 horas ao domingo fecha tudo. Oh, em 2011, 2012. Costa. Em 2011. Isso aqui em Inglaterra é no país inteiro, mano. Às 4 horas no domingo. Só tens mesmo aí é aquelas lojas do canto para comprar tabaco e merdas assim, mas não tens cá lojas grandes. Tem muito tabaco, puxa-se. Está aberto todo o dinheiro. Mais cedo, yeah. Mas não, há aí certo pessoal que mantém a loja aberta porque sabe que vai fazer dinheiro. Estás a ver? Não há mais nada. Aí, ó. Só abre às 6 horas e volta logo a fechar. Mesmo que topa. Tosta, em 2011. Moro, não leves o maço para lá, traz o maço para aqui. Tira o maço aqui. Tira aqui um. Não posso cozinhar tu? Não, não vejo que eu estou ao... Estás a jogar? Porquê que não disseste que estavas a jogar? Eu não quero jogar contigo.
Ainda, mas não quer jogar comigo. Já fiz. Não, ela já tem a mania que joga boa. Pois, ela está a farta de te ouvir, oh, caralho, certeza. Ai, caralho. Pois. Como é que se sinto como o caralho? Ai, essa aí, eu achei muita graça. Ai, caralho. Essa aí partiu um pó de mim. Quer dizer, eu disse para tu tirares para eu não estar aqui a perder tempo a abrir essa merda. Uou, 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 uou. Está aqui. Estava a desvir e estou a perder. Eu não matei no jogo. Só faz um minuto de jogo. Só que tem muito errado. Só que muito errado aqui. Vamos ver. Pedido, mas não acontece, né? Não. Jogar tudo ali. Vou buscar ali uns volumes de Malboro Russo. Yes! Sai mais barato. Ei, não, meu, então. É a minha kill. Agora vou morrer. Toma! Então, é a minha kill, é a minha kill, mano! Crossfire, bitch. Crossfire. Só se não me percebeu. Coitado, ninguém já está a aprender a controlar o mapa também. Eu já estou no spawn deles. Já, porque há também tela. Where the fuck is the guy? Foda-se, o gajo desapareceu, eles ficam invisíveis. Eles devem ter para impor qualquer que eu não estou a ver. Estão mesmo invisíveis, desaparecem à toa. Está aqui pelo lado direito. Ah, foda-se. Ah, também já estamos a nascer do lado do C. Pronto, já chega muito perto, estraga tudo. Charlie. E... mais coisas da vida. Acontece. Assim. Não fica. Ah não, aquilo é um metal. Foda-se. What? Como é que o bacana não morreu, sócio? Ele é o Superman. Oh, não viste, não viste. É que. Estou a disparar contra o bacana. Não, tu não percebes, não percebes. Não percebes. Estou aqui numa guerra muito fodida, meu coito. Tenho a tua stream. Tenho a tua stream aberta, mas não estou a ver. Tu não estás bem a ver, eu disparei um clico, o sócio mesmo à minha frente, mano. Nem o escudo, nem a vida tirava nada e depois desapareceu à toa, puto, ficou invisível. E como já não joga isso à boé. Se calhar deve há para ter aí... para aqui um par qualquer que deixa de ficar invisível. Pois é, isso que eu estou a dizer, como já não joga à boé, não te posso dizer. Foda-se, mas como é que eu não sei esse par? Acho que é depende da classe que tens. Titã, sabes como é que é? Titã forever, bro. Aquele que é. Foda-se, já estou levado com o avião na boca. Toda a noite. Pois, ninja. Mesmo muito difícil.
EOD, EOD, EOD. Agora está o Inus Sniper a controlar o. Sócio, meu! Fogo! De todas as maneiras, nós só com pontos já ganhamos. Nós precisamos de 40. Ao mesmo tempo que a gente faz 40, eles fazem 80. Eles precisam de 90 e tais. Ei, o gajo vem com fogo! É porque ele está on fire? Não, mas tens aqui uma cena porque tu ganhas, né? Porque o gajo fica com o dobro do efeito especial. Mas estou só a ganhar de fogo. Não curto muito o fogo, gosto do plano. Está a apanhar o B. Foda-se, I hate being this good, man. I bet they hate it too. Ah, crossfire. I can't survive that. Já ganhamos, já ganhamos. Morreu outra vez, como é que isso é possível? Mania de fazer esta merda. Isto não dá para mudar a cena. É cross. A cena da mira, quando não estás a fazer mira ao pontinho branco, não dá para meter outra cor. Deve dar, isso é retículas, né? Yeah. Não, mas não é, eu não tenho mira, por exemplo. Estás a ver? Mira até não dá. Pois, eu queria. Não dá nada, mano. Isto é esquisito, não é? Não vou perder a pala dessa merda. Faz um risco no ecrã, meu. Eu não preciso, o meu ecrã faz isso. O meu ecrã, se eu chegar aqui, eu posso escolher uma retícula para meter. Só que é boeda grande, não. Dá para me boeda. É bom é para o nosso corpo. Posso meter isso em vermelho, estás a ver? Já, yeah, olha, pois já. Yeah. Mas eu não curto muito desta merda, ocupa-me boa deste espaço no ecrã. Ei, ei! 44! Olha, já me estou a afastar. Calma, este E fui buscar aquela cena também ao Edson. Ai, eu só chamar um esperto. Não viu que o matei! Ei, fogo! 14 segundos! Ah, estou fodido. Estive a ganhar um jogo todo. Recolho control. Olha, isto é capaz de... Pimba! Ah. Ok. It's the worst, man. It's not bad. It's the worst. Seriously, damn. Not anybody living. Como é que alguém consegue viver consigo mesmo a acabar em segundo, puto? Ninguém consegue. É aquela base. Um gajo mata-se assim, não dá, puto. Portanto, estás maluco. Angústia. Toda a noite. O jogo todo em primeiro, depois. Eia, com caralho, aquele mapa gostosão. Este mapa é grande para caralho. Aquele mapa gostoso. Não é tão grande como um Ground War, mas tipo é bué da, é o maior de todos que existe para os outros modos normais, tá? É tipo Deathmatch, cara. É mesmo big. Olha o Edson aqui todo racing. Pode ser. Let's go, let's go! Já fazer uma spray, um spray zorro aqui. Yeah. Já te pegar esta merda toda, parece que estou lá no bairro. Dude. Epá, execuções é matar com faca ou quê? Vais por. Ele tem mesmo que estar de trás, tens que ir pelas costas e em vez de clicares, ficas a carregar. Isso faz tipo uma animação, faz tipo um. Estás a ver tipo os fatalities do Mortal Kombat? Prontos, cada operador vai fazer uma animação diferente, estás a ver? Aquele russo, o gajo russo pega tipo em machados e o caralho e começa para lá a machadada.
Isso é o quê? Isso é o quê, pá? Em vez de dar tipo melee por trás, em vez de ficares a clicar, em vez de clicares, ficas a carregar. Grandes cabrões, eles tiraram essa merda do Destiny, puto. Grandes cabrões. Ficas a clicar e o gajo faz tipo um cinemáticozinho, né? É. Yeah. Os gajos acabaram de lançar esta merda também agora após o Shadowkeep, vê lá. Então, pronto, Shadowkeep é que tirou daqui. Já estava lá há mais tempo, eu é que não tinha essa merda, só agora é que descobri. Foda-se. Para cá, estás a fazer aquela que tens de fazer 10 cenas dessas? Foda-se, eu ainda só tenho uma. E se tens mesmo que apanhar o gajo de costas e se ele se... Andar só com coisa de corrida. E que a cena, o... Aquela merda do L1R1, tens um que é o Ghost. Fazes menos... não é Ghost, mas pronto, se eu te nome qualquer. Foda-se, meu. Fazes menos barulho e corres mais rápido. E tipo, os teus passos ficam mesmo bué de abaixo. Bem, não vou bater ninguém. Deixa lá, mas é... Larga o tabaco. Widow's Court, European Dead Zone. Here we go again. Hostiles in the area. Então, man. Hostiles in the area. A peste da merda. You will find no allies, Guardian. Se eu lá maluco, venho aqui já pelo meio do mapa. Pois é, vai jogar o posto. Está ali um gajo, está ali um gajo, está que nem um maluco. Quanto é que ficou o Benfica, Edson? Yes. Onde é que está o gajo? Eu vou já. Enemies here! Quando eu vi. Foda-se, meu! Quando eu vi, estava a ganhar um zero. Estou farto de levar na boca, ainda não matei ninguém. Este e eu. Keep it that way. Mas acho que põe um point, vou acampar, meu cara, espera que eles passem. Está tudo nessa casa. Foda-se, como é que isto é possível, velho? Grande cena, meu. Eu sei, estou a correr atrás de um gajo a ver se lhe consigo dar. Foda-se! Não acredito. O gajo parou e corri para a frente dele. Bem, foda-se, vou parar. Enemy UAV overhead. Foda-se. Friendly UAV online. Deixa eu ver, passe. Assassin Beast 902. O gajo também cai numa escadazinha de altura e já morre. Está tendo. Ah, mas um gajo joga muito bruto, meu, muito burro. Friendly counter.
gajos vão e tipo só vão para onde... Foda-se. Os gajos só andam e só tipo só para a frente. Do quê? Os bacanos, eles andam, mas eles só olham para a frente, não pensam para estar ali ao lado. Fudeu-me. É impossível. Como é que um gajo tem zero quê? Zero power. Ou foi um glitch, ou então... Então se é um hacker. Foda-se, double kill. Shutdown. In your face. A sério, este gajo gasta aquela merda para matar um gajo. Yes! Esta missão ainda não estou em primeiro, meu. Estes gajos são fodidos. Yes, we can. Oh, pai, estes gajos são uns cromos, meu. Tem cova. Fogo. Acho que eu vou antes. Foram já saiu daí, tá aí um panda e matou-me duas vezes. Este vai ser mesmo desgraça. Até dói. Até dói. Aonde? Ok... Vamos fazer esta merda então. E aqui... Kalash FN. Ascar em que? Nível 47, Ascar. Está quase! Não vejo ninguém agora, claro. Começar a jogar da M13 um bocadinho. Isto tem que ser chato, não? Pois das missões estava ao feito. Nos anteriores um gajo computava várias coisas ao mesmo tempo. Agora, toma! Ah, é, mas não te deixa, tens de fazer tipo uma de cada vez. Vou da M13 agora para ver como é que é esta merda. Perdido, está ali um gajo, mas está em special. Portanto, é muito queridinho. Olha, boa, fizeste bem. Em quarto. Cuidado, se fores pela direita, está um sniper. We captured Bravo.
ainda lá em cima do trem. Come back stronger. Isto é M13. Stock. Está um bocado nhanha. Opa, à saída do C tem um gajo no corredor. Foda-se. Alpha, stand by. Losing C. Allied UAV overhead. Securing B. Sniper já foi. Enemy personal radar overhead. We lost Charlie. Nas casinhas. We're holding Bravo. I'm with you. Fodeste o gajo, estava lá em cima. That makes two. Advantage. We're out, Charlie. Stand by. Enemy is a translation. Olha, matei dois gajos à porrada, mas acho que não consigo. Só na porrada. Foda-se, está um por trás, do lado do C do B, na casa. Caralho, coisa bem, caralho. Está um lá em cima na parte da casa. Estes gajos muito gostam das janelas e das casinhas. Esses caralhos estão. Esta caçadeira que os gajos ofereceram brutal-me. E é só que só tem dois tiros de cada vez. Vamos chegar ao B. Enemy UAV overhead. Enemy is entering Alpha. És tu que estás no meu vídeo, não és tu? Mas estavas a dizer há bocado o quê? Estás a usar o portátil velho? Já. Então isso já consegues. Não conseguiste ligar lá à internet? Tu não estás bem a ver o tipo de portátil que isto tem, meu puto? Sim, é antigo e o caralho, mas não tem Wi-Fi? É antigo, puto, é tipo 10 anos atrás, meu puto. Tem, por causa que eu comprei uma cena da Netgear, tipo, nem comprei, deram. Tipo, um adaptador. E não consegues ligar? Entra, sai, entra, sai. Pois, tipo, a cena é que, tipo, mesmo quando está lá, quando o sinal da internet está lá, tipo, demora tempo a abrir as merdas, tu perdes o interesse, meu puto. Eu perco o interesse. Já que abria a cena aqui. Este gajo também já pôs a caçadeira, agora é guerra. Caçadeira. Não é serviço. Losing B. Oh, yeah, I remember. O sniper está outra vez ali em cima, filha da puta, meu. Estão todos no ar. Securing
caso. Assist your team at Alpha. Tinha uma solo weapon, estava. Caralho, tão bué deles! Allied UAV overhead. Allied counter UAV activate. Enemy at the pool hall. Enemy taking alpha. O gajo ficar com coisa do drone de bilhar na mão, dá para ver os gajos todos onde é que eles andam e. E dizer aos colegas do tipo. O quê? Deles? Já yeah, dá para ver eles todos. Ah, estás a fazer a cena do drone, é? Yeah. Este que não ativa aula, não é só que o aparelho à mão. Recarregar, ó panaleiro. Queres tipo, fazer uma pausa, estás a ver o jogo, faz alguma coisa especial ou sai só do jogo e entras a ver? Não, porque tu na PlayStation não consegues mudar a cena, estás a ver? Eu tenho a cena que estou no jogo, depois tenho a cena de right back, depois tenho a cena grabbing food, tenho a cena finding game, tenho a cena ending stream. Estás a ver? Por exemplo, olha lá para a minha stream. Quando tiveres a ver, diz. Mas seria vários fundos de ecrã ou coisa. É tipo as cenas, já. Mas a transição que vais ver, está, a transição é da equipa onde eu estou. Uhum. Já estás? Não. Quem faz isso bem é o... Doctor... Como é que é? Disrespect. Ya, yeah, o gajo. Nessa merda, o gajo é fodido, meu. Ah, eu agora mudei os meus, eu comprei um. Também kit. Tem equipamento para caralho, meu. É. Comprei um kit de streamers. Com os overlays e os painéis e o caralho. Não contou com a minha execução, meu. Não sei o que fazer. Tenho que falar disso, que é para ir checar. Agora isto já está, agora tenho que fazer 75 kg, depois 5 headshots team deathmatch, 20 kills with equipment, capture 20 flags in ground bar. Aí é ground bar, meu, foda-se, ground bar é tudo, é uma confusão do caralho, subir telhados do caralho, tipo só para os telhados, meu puto, vejo os bloqueios todos lá, meu puto, estou a dizer, realmente mais para o meio do mapa. Onde há aquela. Está lá uma fábrica de metal, beira grande, meu filho. Aquela cena onde só passa de difícil de desbloquear, meu filho. Aqui tem beams, tipo, era longe, aí de um edifício ao outro. Tipo, é daqueles aí. Falta sempre entrar e sair aí. E cada vez que passas aí, nunca te lembras que não estás lá para cima, porque está mais fácil. Já que um gajo vem no tanque, ao menos deixem-nos usar o tanque. É? Acabava já o caralho do jogo. Muito rápido. Domination. Há o. Tens que escolher o tanque certo, né? Não é qualquer tanque. Não, sei, para falar da intro do Domination neste mapa, tu começas o jogo a chegar tipo num tanque. Enemies in the area. O gajo está a carregar, um gajo dá um toque sem querer no, para correr, para logo o carregamento. Demora uma eternidade. Epa, que falha do caralho! Roger, o líder está em problema.
enemies here. Tem aqui os bombardeamentos, os bombardeiros e tudo, que é que o gajo não pode utilizar? Foda-se, estavam dois. Ai, o que isto não me está a deixar? É. Epá, eu matar 30 gajos com a metralhadora vai ser um castigo. Merda, fora tempo para fazer vir. Oh, eu, por exemplo, agora estou a jogar com o Nacom, foda-se. E não consigo. Não consigo meter as cenas nas paletes, meu. Que isto nem sequer me aparece aqui as paletes. Então, se eu fizer assim. Aqui dispara. Ai, ai, é bacana. Ai, que foda-se. Yeah, então aqui já tinha que mudar. Não. Opa, está um dentro da casa, não sei, caralho, na parte de cima. Meu. Este mapa é um massacre, já mudou de spawn. É pá, tem de trocar de arma. Chama. É. Não vou conseguir me dar, caralho. Essa é merda, se não. Ui, esquece. Vai ser um trofeu do caralho. Eu acho que vou vender esta merda deste comando na cola, caralho. Não consigo evitar esta merda.
cheiro que podemos levar na boca. Há homem. Ei, foda-se. Tem um gajo. Mataram-me virar de porta. Taking B. Quanto por um gajo estava lá em baixo. Bem, putz que pariu. Opa! O gajo também não aguenta uma granadinha, caralho. É muito sensível. Ei, oh fuck! What the fuck is this? Estou no ar porque é meu. Poison kill. Já estamos a apanhar o C, por isso está-se bem. Enemy personal radar in the air. You're needed at Alpha. Foda-se, estou a levar tiros do seno. Ainda agora a gente nasceu lá e o caralho. Já trocaram de spawn. Mas isto já não vai dar, já tínhamos que conquistar. Tínhamos que conquistar os 3 pontos. Está bom, Deus que me dê. Dois gajos a acampar a ponto do lado de C. Já fomos. Bela merda. Bem, faço mais um, vou fazer o jantar.
What in the fuck? I'm a punk. A seguir a esta vou jantar, depois venho aí outra vez. Yeah. Também vou fazer uma pausa. Open 24/7. You are truly one. Capturing all the objectives. Securing A. We've got Alpha. We're in control. I don't appreciate you like I do, bro. Caralho do alarme. Securing Charlie. We've got Bravo. Play more set. Securing C. Epa, puta que pariu. Metralhadora, meu. Tá pra o B. They're taking Bravo. Oh, vai, Sam, tu não tens Twitch? Há tempo não vai. Eu antes até tinha o pai, mas agora já. Deixei de pagar o Amazon Prime. Já fui. O gajo já não compra quase nada. Quando lá atrás outra vez, vê lá, vai lá ao canal do gajo. Anda lá aquele follow. Aquele love. Oh, como é que é? Chama-se Psykiller TV. Está a tentar chegar a arrepiar. Não vi o que era avançar. Enemy personal radar on left. They're taking Bravo. Assist your team and Charlie. We've lost Charlie. Get it done. Get it.
Objective secure. We've lost B. No ammo! Enemy UAV overhead. Opa! Quer fazer o desafio dessa merda? Foda-se. Opa, este gajo também é um acampadinho, está no cantinho ali. Onde vai para a B? Oh, pronto, jogam como zumbis. Securing Charlie. Caralho do avião, meu. Era um gajo que estava lá acampado. Tanta coisa para ganhar essa merda. Ninguém tem RPG, só eu. Eu não tenho. Da cima vem para cima do... We've lost Alpha. Enemy in the scaffold. They're taking Bravo. Where? Oh, também temos 4, meu. Foda-se. Assim. Que merda. Epá, não. Eu estou muito a fire, estou armado em campeira agora. You're needed at C. You're needed at B. Enemy shield turret spotted. We've lost Bravo. Que ele está dentro da barraquinha lá do... Do B. Yes. Já está morto? Oh, vou trocar de armas para esta merda. Ei, não! Foda-se! Ganderson. Não! Assist your team at Charlie. We are dominating the
Alpha. Enemy holds two objectives. Take them back. Friendly UAV online. We've got Alpha. Enemy at the courtyard. Right there. Ah, o jogo mudou logo. Tens arma? Pronto. Tem munições outra vez. Bomba, matei com o RPG e tudo. Não tenho mais munições. Vou ter que morrer gratuitamente. Right there. One down. Olha quem é que vai ser aquilo. Vou ser eu, caralho. Foda-se. Matá-los a todos lá no seu outra vez. Dentro daquela casa, lá no B. Ah, não fui eu, foda-se. É o Elvis Presley. Bem. Vou jantar e... até já, pessoal. Tosta! Yeah, man. Vai lá a minha stream para te mostrar uma cena. Está aí, agora está no meio do jogo. Está no meio do jogo, já está... E que som é esse, meu? Que som? Deve ser a televisão, se calhar não. Pois, é que isso vai só vir na tua stream, sabias? Ou seja, o pessoal da tua stream vai ouvir o jogo duas vezes. E agora, como é que está? E agora, como é que está? Quando falas ainda sou. Tu não tens fones? Tenho, mas é um monofone. Ah, então Zé, compra uns fones, porque senão assim esquece. O pessoal entra, começa a ouvir a cena duas vezes, base logo. Isso é como se estivesse a ver televisão, meu puto. Se estás a ver um programa tipo e vês que é da merda, o pessoal desmarca. Já, yeah, eu percebo. Eu vou-lhe dar aí uns fones bacanas então. Vá. Hasta. Ah,